Boa noite a todas e todos. Agradecer a presença todos. Sob a proteção de Deus, declaro aberta esta sessão solene de entrega de medalha Tiradentes ao senhor Omar Monteiro Júnior, empresário em relações públicas e social do famoso Bar do Omar. Solicito ao cerimonial que possa conduzi-lo aqui à mesa. Eu queria convidar aqui, Omar, para estar conosco, o nosso companheiro ali, Leonel de esquerda. Quer convidar alguém para cá? Quer chamar alguém para cá? Fica aqui. Convido a todos para que de pé possamos ouvir o hino nacional.
Omar Monteiro Júnior, 32 anos, administrador, digital influência, empresário preto, cria do Morro do Pinto, no bairro de Santo Cristo. Ele é o famoso arroba Omar de Ideias. Acorda cedo para lavar a calçada, Juninho. Assim falava sua avó no dia a dia. Hoje esse jovem é uma referência de inteligência e obstinação que só o DNA carioca suburbano pode entregar. Omar Monteiro Júnior é do morro, é do samba, é do bar, é o nosso amigo Omarzinho. Irmão de Mariana, filha de Dona Ana Helena Machado dos Santos, que tempera a senhora tem melhor bolinho de giló com linguiça toscana não há. E do seu Omar Monteiro, seu pai. Sim, porque o Omar é Juninho, filho do seu Omar. Não vou falar mais porque o coroa vai te chamar de cabeça de pulga, né? Essa família porreta é quem toca o bar do Omar. Nele se fez o reduto do campo progressista e dos democratas. Mas esse sucesso veio de muita batalha. Aos 10 anos, Omar Júnior ia para a escola de manhã e passava o resto do dia ajudando os pais no bar, estilo mercearia, que vendia bebidas, frutas e pães. Ele era o responsável por buscar o que faltava no supermercado quando a geladeira esvaziava. Já que não tinha estoque, quantas vezes você subiu e desceu o Morro do Pinto com as sacolas espremendo os dedos, né, Omarzinho? Foi muita luta, meu irmão. Seu pai era vigilante do banco e decidiu abrir o estabelecimento como uma alternativa de trabalho. Inicialmente pequeno, o bar foi sendo reformado ao longo dos anos e até se tornar hoje uma área com 3 salões. E, sem dúvida nenhuma, é a melhor laje para apreciar o pôr do sol do Rio de Janeiro. Premiado no Festival de Comida de Boteco, com seus petiscos deliciosos, a história do bar se mescla com a atuação política de Omar Júnior. Da vida atrás dos balcões, a sua atuação digital. Com mais de 100 mil seguidores, você é desses jovens que tem lado na história. Se comunica com perspicácia e humor no Twitter, no Instagram e no TikTok. Sua massa crítica é sinônimo de coragem. Seus tweets moram no lugar onde os fracos não têm vez. 2 momentos foram fundamentais para tanto. O golpe contra Dilma em 16 e a prisão do presidente Lula em 18. Grupos de jovens politizados, militantes, pretos, brancos, pardos, bebedores da Zona Norte, da Zona Sul, encontraram acolhida e simpatia neste bar, que é hoje é o bar de todos nós, amantes da liberdade. Vocês deixaram de ter clientes para ter uma família de fregueses de corações valentes. E não, por não dizer animados, porque já queremos saber quando será a próxima roda de samba no bar do Omar, para falar de política durante horas, regado a cerveja sempre muito, muito bem gelada naquela calçada do Morro do Pinto. Hoje o bar do Omar está no guia oficial, no roteiro turístico cultural do estado do Rio de Janeiro. Omar Maravilha, é esse assim que o Omarzinho gosta. Voltamos, Juninho, voltamos a pausar o campo político progressista nesse país. Voltamos a pautar o campo político progressista nesse país. Com competência, com esperança e na raça de jovens, flamenguista como nós. Pode falar para geral, favela venceu. Agora vem cá matar sua avó de orgulho desse neto que acordava às 5 da manhã para ajudar na lida diária. Vem cá, Juninho, fica aqui ao nosso lado que já nós vamos homenageá-lo. Eu quero agradecer aqui a presença do Leonel. Eu recebi do Pratinha um zap. Tem que pegar meu celular, eu acho que eu fico lá. Que eu quero ler aqui. E eu queria que o nosso Leonel fizesse uma fala. Fala lá na tribuna, Leonel. Você que disputou aí, queria vir para cá. Ficar aqui, vai lá na tribuna, faz uma saudação ao nosso querido Omar. Boa noite a todas e todas, boa noite presidente André Siciliano, boa noite meu amigo, meu camarada Omarzinho, através de você, um grande abraço ao seu pai, Omarzão. Galera, eu estou aqui porque
eu fiz do bar desse cara a minha casa, não só nas eleições, mas aquele ambiente aconchegante que respira democracia. Respira democracia no Rio de Janeiro, que por muitas das vezes você tem ambientes tipo de bar, que a gente gosta de tomar nossa cerveja, a gente gosta de comer nosso aperitivo. Mas muitas das vezes a gente sabe que no Rio de Janeiro esses ambientes, em alguns lugares, às vezes, fica meio rústico a coisa, né? Fica meio hostil, né? Para quem respira a democracia, para quem quer. Para quem preza pela luta contra a opressão, a luta contra a desigualdade. E aí, no mais, o que a gente percebe no Bar do Omar, desde a primeira vez que eu fui lá na Copa do Mundo de 2018, quando ainda era só de um lado, né? Ainda era pequeno, você tinha acabado de, sei lá, devia ter uns 2 meses daquele Twitter, onde diz, né, bar pode ter opinião política, juiz não. Né? E aí, aquele Twitter que falou, que lavou a alma do que a gente estava pensando naquele momento, na véspera das eleições de 2018, fiz questão de ir lá, e o que a gente viu foi que aquilo ali, aquele bar, o bar ali no Morro do Pinto, aquele bar, o Maranhão, salve o Maranhão, que é o nosso garçom lá do Bar do Omar, até onde me consta, foi criado junto contigo, né, o Marzinho ali e tal. O que ali nada mais é do que a democracia se tornando mais madura. Desde a redemocratização de 88, a gente passou por fases dentro da nossa democracia. Uma fase muito tenebrosa. Eu acho que se encerra um ciclo bem tenebroso agora, no final desse ano. Em janeiro, a gente vai subir ao Planalto o maior presidente da história da redemocratização do nosso país, Luiz Inácio Lula da Silva, e é isso que o Bar do Omar representa. Não é à toa que é o ponte preferido da nossa primeira-dama, a Janja, não é à toa que a gente se sente bem, e, para finalizar, não é à toa que a gente vai sair daqui e vai para lá tomar aquela cerveja, escutar aquele samba maravilhoso. Muito obrigado, meu presidente André Siciliano, parabéns por tudo que você representa, tudo que você representa na democracia. Eu estou só orgulho aqui, eu estou até encabulado de estar aqui falando, podendo prestar um pouco de homenagem a esse bar que eu tenho muita estima. Muito obrigado a todos e todas. Está conosco o Miguel Júnior, nosso amigo, que também foi candidato. Foi bem, quase 20 mil votos, quase. Na próxima, né, meu irmão? Nosso Max Lemos esteve conosco até há pouco. Está aqui também a Cris, vereadora de Mesquita. Seja bem-vinda. Eu recebi um zap do nosso Pratinha, que diz assim: meu presidente, amigo André Siciliano e demais presentes, infelizmente, por motivos de viagem, não posso estar aí com vocês, mas manda meu abraço mais que afetuoso ao meu amigo Omarzinho. Ele, o pai, que é muito mais legal e bonito, a mãe e a irmã fizeram o Bar do Omar muito mais do que um simples botequim. E nada contra ser um simples botequim. Pelo contrário, às vezes sinto até saudade do Bar do Omar antigo. Mas hoje lá é uma instituição carioca misturando bebida, gastronomia, cultura e política. Tudo isso em cima de um morro com uma vista das mais espetaculares da cidade. Essa comenda certamente é estendida a toda a família que toca esse lugar tão agradável. Um grande abraço desse que há anos frequenta esse boteco. Seja para beber, para bater papo, para fazer campanha ou para fazer meu samba de forma que melhor sei fazer. Pratinha. Mandando abraços. Meu irmão Omar, chegou a hora aqui da gente te fazer a entrega da medalha, que é a maior comenda do Estado do Rio de Janeiro, a maior honraria da Assembleia Legislativa. E de verdade, você lá, meu irmão, já fez história, né? E faz no dia a dia. Quem conhece o bar sabe o que eu estou dizendo. Virou um point, né, do samba, da alegria, da liberdade.
virou o point da fotografia com o nosso grande barba, a barba colorida, cheia de flores, né, nosso Lula. Então, meu irmão, mais que merecido, você que recebe tão bem lá a primeira-dama, da próxima vez que ela vier, vamos juntos lá tomar aquela cerveja gelada. Então, agora chegou o momento da nossa homenagem aqui. Vem aqui, Leonel. Agora passo a palavra ao nosso homenageado. Boa noite. Ah, tá. Boa noite a todos e todas. Eu não sou daquelas melhores pessoas para discursar, né? Das vezes que eu tentei discursar, saiu meio assim, mas agora eu acho que eu estou começando a me acostumar. Estou começando a tomar gosto por isso, André. Quando perguntaram hoje se o que eu acharia da entrega dessa honraria ser feita aqui, eu achei uma ideia incrível, porque esse lugar aqui sempre foi, para mim, não um lugar tangível na minha realidade, né, na minha origem. Eu sempre vi muitas coisas, né? A gente que nasce na favela, a gente que nasce pobre, preto, a gente sempre nasce vendo tudo que está errado, né? Quem pensa que, quem diz que o pobre não sabe votar, quem diz que o pobre não entende política, é mentira. A gente sabe o que está errado, a gente tem a vontade de mudar, só que a política para a gente está uma distância muito grande, né? E eu gostei dessa entrega ter sido feita aqui, porque essa é a primeira vez que eu estou entrando aqui na Alerj. Para mim é uma honra muito grande, para mim é uma conquista enorme poder estar discursando aqui nesse lugar sagrado, né, para mim, que é o espaço da democracia. Bom, e agora falando do prêmio, né, só para contextualizar dessa honraria. A minha história, praticamente o André contou ali, quando eu era mais novo, eu não imaginava que um dia conseguiria construir, né, essa luta que foi construída por trás de um balcão. Desculpa. Eu sou administrador, graças ao Lula, graças ao ProUni, eu me formei, estudei. Meu pai nunca achou que eu deveria trabalhar atrás de um balcão, achou que eu deveria trabalhar dentro de uma grande empresa. E eu trabalhei dentro de grandes empresas e eu vi que, na verdade, o meu lugar é sim atrás de um balcão, e por que não? E os pequenos balcões que tem nas favelas, nos morros, nos subúrbios do Brasil, carregam histórias de luta. Histórias de lutas de família que já se são marcadas por décadas e décadas e décadas. E tá aqui hoje, porra, é um orgulho muito grande, porque é uma luta não minha apenas, do Morro do Pinto, não da minha família, mas a luta de dezenas e dezenas de famílias que trazem alegria, que trazem uma cerveja gelada, que bota uma roda de samba, que faz um som, que é para o trabalhador sair do trabalho e desanuviar à medida do possível. E essa luta, eu acho que essa vitória, que essa medalha, eu acho que eu dedico a todos os donos e todas as donas de bares do Rio de Janeiro. E é isso, muito obrigado. Olê, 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 olá, ô mar.
Agradecer a presença do deputado estadual Léo Vieira, nosso amigo Max Lemos, dizer da alegria, Omar, poder homenagear você, um amigo querido, uma pessoa simples, que trabalha dia a dia, que é batalhador. E eu também, que comecei muito cedo, trabalho desde 9 anos de idade, acordava 5:30 da manhã, 5:20, para abrir uma banca de jornal às 6 horas, em Paracambi, que muito me honra. Então, para nós, meu irmão, a gente sabe desde cedo o que é compromisso de hora, compromisso, né, de trabalho e responsabilidade, e a gente já chega nessa idade maduro, conhecendo um pouquinho a vida. Hoje foi um dia de emoção. Hoje eu recebi aqui, na verdade, lá no gabinete, hein, Miguel? Recebi aqui as assessoras de vários parlamentares aqui para fazer lá uma homenagem a gente lá, entregaram lá uma lembrança. Foi muito bonito. Muito bacana mesmo. Flavinha levou lá umas 20 e poucas pessoas aqui, assessoras e assessores, né? Dizendo do carinho, da alegria, do dia a dia. E foram depoimentos marcantes. Depois vamos editar para passar, porque foi muito bacana. Então, meu irmão, finalizando essa homenagem, gostaria de agradecer a todas e todos. Parece que vai ter um chope aí para cima, não é isso, Amar? É isso? Vai ter aqui no hall aqui. Então, finalizando, gostaria de agradecer a presença de todos e todas, reiterar o nosso respeito e admiração ao homenageado Omar. Também não posso deixar de agradecer aos profissionais que contribuíram para que esse evento acontecesse, a TV Alerj, cerimonial, segurança, departamento médico, departamento de som, assessores do meu gabinete, e aproveito mais uma vez para convidar a todas e todos para um coquetel aqui. Tenham todos uma ótima noite e declaro encerrado essa sessão. Obrigado.